Voltamos a apresentar o programa Circulando em Maricá, pois é, o especial de verão 2019, diretamente aqui do estúdio da TV Mais Maricá, para toda a cidade de Maricá e, por que não, para todo o Brasil, através do www.tvmaismaricá.com.br em todos os aparelhos de televisão, em parceria com o Guia Virtual, na cidade de Maricá, de Itaipuaçu, a Jaconé. A gente agradece muito, pessoal, a audiência, porque, olha, é muito bom, é muito significativo para nós receber carinho na rua. O Medina fica feliz das crianças às vezes me pararem, né, na rua pedindo uma foto. Eu não faço nada para criança, e é óbvio que eu adoro criança, eu tenho uma filha de 12 anos linda, mas a gente fica feliz, né? E o nosso repórter, o Diogo, inclusive, já presenciou chamarem ele, já conversarem com ele, já na rua, já pediram foto para ele lá em Noam. E é isso aí, o reconhecimento pelo trabalho. A gente agradece a moção honrosa mais uma vez, que recebemos em dezembro de 2018. A gente não trabalha para isso, premiação, tapinha nas costas, mas a gente agradece também, porque é reconhecimento de um trabalho. A gente faz um trabalho com amor, tá, pessoal? Com amor. Ah, e a gente tem faculdade, tá? A gente também não está preocupado com a vida pessoal de ninguém, vale a pena mandar sempre esse recado aí. Falar em vida pessoal, a gente está preocupado com a vida pessoal do Pet Center Araquém Rações. Olha, o Pet Center Araquém é sensacional. Há 4 anos apoiando o programa Circulando em Maricá. Aqui atrás vocês estão vendo, ó, o Pet Center Rações Araquém. Ele tem loja no Flamengo, em Itaipuaçu, em São José, em Itapeba, e inaugurou uma loja lá no Arsenal que está bombando. A galera do Flamengo, quando eu chego lá para comprar ração, fala do programa, assiste o programa. Então, muito obrigado pela audiência e um abraço para todo mundo da Araquém Pet Center. Um abraço a todo mundo da Araquém Pet Center. Mantendo um nível de abraços, eu queria esses refletores aqui, viu, Mônica? Você está vendo? Tem quantos aqui, ó? Três. O microfone aqui, Verônica. Três refletores. Esses três refletores foram... A iluminação do programa toda é feita pela Clima LED. Pois é, a Clima LED Maricá é a melhor e maior empresa de LED e de refrigeração de Maricá. Então, um abraço para a galera da Clima LED. Um abraço para o Moisés, um abraço para a Adriana. LED é na Clima LED. Não tem conversa. Agora, falar em conversa, Alexandra Brasil vem pra cá. Não sei se vocês sabem que a Alexandra Brasil, ela é Alexandra Brasil Medina, né? Sim. Você sabia disso? Não? Sim, claro. Então, ela é minha esposa também, né? E eu adoro trabalhar com a minha esposa, pessoal. Ele fala assim, mas é só conversa fiada. Olha, né, gente, não tem coisa melhor. Eu tô com o microfone aí. Ah, é verdade. Não tem coisa melhor que trabalhar com a esposa, né, Guilherme? Olha, é uma maravilha, gente. Se vocês soubessem, ó. Você trabalha com a mulher o dia inteiro. Você chega em casa, dorme com a mulher à noite, acorda, tá com a mulher e vai trabalhar com a mulher. É uma maravilha. Olha, eu adoro. É, isso é muito bom. Olha só, não é muito bom? Isso é muito bom. Reclama não, tá? Você quer reclamar, depois você vai dormir aonde? Exatamente, bota pra dormir com o cachorro. Só botar pra dormir, mas é isso. Dormir com o Bruce. Isso, com o Bruce. Reclama, Medina, reclama. Seguinte, falar em reclamação, eu não tenho nenhuma reclamação. Nenhuma reclamação da minha esposa. Ah, ainda nenhuma, bem, né? Nenhuma. Porque senão já sabe. Nenhuma. Depois, né? Nenhuma. E é o seguinte, eu tô com inveja do meu amigo Guilherme, aliás, Raquel Simões, um beijo pra você, minha gata. Que você tá viajando, tá fazendo falta aqui em Maricá. É mesmo, Raquel, tô com saudade, hein? Se você estamos com saudade. Estamos. Se você estivesse aqui hoje, você estaria aqui com a gente gravando esse especial de verão. Falando em especial de verão, Alexandra, o Guilherme Horta tá ali atrás falando algumas coisas peculiares a ele. É o seguinte, fala pra gente um pouquinho da sua expectativa de... Voltou, você já fez matérias aqui na TV Mais, mas você voltou e, além da Maricajá, que você tem feito matérias para Maricajá, você também vai fazer matérias pro programa Circulando, pra TV Mais. Eu queria que você falasse um pouco do telejornal. Bom, vem aí o Telejornal Diário, com jornalistas de verdade, investigação séria. População de Maricá,
O que tiver aí para reclamar, para mandar, o WhatsApp está aqui embaixo. A gente vai investigar, vamos às autoridades competentes para poder resolver e solucionar o problema de vocês. Então, o jornal, telejornal sério, diário, vai ser aqui na TV Mais Maricá. Não é isso, Verônica? É isso, Alê. Vamos fazer um jornal maravilhoso, sensacional, como diz o Fabiano Medina. Vocês não podem ficar sem receber as notícias da TV Mais Maricá. Então, curta, compartilha a página Programa Circulando TV Mais Maricá e acessem www.tvmaismaricá.com.br. Verônica, agora você sabia que tem uma pizza aqui que tem massa de batata? Nossa, eu fiquei sabendo sim, só que ainda não conheço, eu queria muito conhecer. Pois é, Fabiano Medina esteve lá no trailer e pizzaria do Mineiro com o nosso querido Douglas. Antes da gente falar, antes de vocês chamarem essa matéria, eu queria agradecer ao Cássio Macedo, que é essa figura maravilhosa, que sempre esteve do lado da gente. Eu lembro que quando a gente começou o programa Circulando, vai fazer 4 anos atrás, Verônica, e a gente nem tinha estreado o programa ainda, e o Mineiro, do trailer de Pizzaria do Mineiro, lá em São José, ele acreditou no projeto, ele patrocinou o programa, e ele é uma das pessoas que a gente é muito grato. Porque a gratidão é algo que o ser humano tem que ter por quem ajuda. E o Mineiro ajudou muito esse programa. E havia um ano que nós não fazíamos matéria no Mineiro, porque o programa cresceu, a TV Mais cresceu e a cidade é muito grande e não dava. Então a gente foi lá no trailer de Pizzaria do Mineiro, no final do ano, na festa do Branco. Olha aqui a gente de novo. Olha, gente, olha, faz um ano que o Medina não vem aqui no trailer de Pizzaria do Mineiro. Olha lá, mostra lá, ó. Trailer de Pizzaria do Mineiro tá aqui, volta pra cá, olha só. Mais uma vez, ó. Quantas vezes já? Show, só que agora é só show do Douglas. Pois é, pessoal, Douglas Cali. Tá aqui o número dele para contato, para evento. Vamos ver o que vai rolar nessa noite. Vamos invadir a festa do Douglas nesse especial de verão da TV Mais Maricá. Muito mais para você. Vamos circular! Eu comecei a namorar só pra tentar me consertar. E galera, faz exatamente um ano que eu não tenho o privilégio de fazer, não é entrevista, é um bate-papo com meu amigo Mineiro. Olha, o Mineiro mora no meu coração. Mineiro, você sabe que você vai fazer agora, em fevereiro, dia 28 de fevereiro, 4 anos de programa Circulando. E o Mineiro foi um dos caras que acreditou no programa, mesmo antes do programa estrear. Então, a gente tem um carinho imenso por você. Eu não podia deixar de vir hoje aqui na festa do Branco. E na verdade, Mineiro, você tá de branco e você tá lindo, né, rapaz? Mas tem que ser, ué. A festa de branco, a gente tem que vir de branco, ué. Eu vim de preto. Tá bem, tá perdoado. Não, é porque você emagreceu e eu engordei. O preto emagrece. O preto emagrece? Então vou ter que usar a preta agora pra frente. Nossa, o que você fez aí, menino? Você tá bonito, rapaz. Conta um pouco pra gente desse um ano que a gente ficou sem fazer a matéria aqui no trailer de Pizzaria de Mineiro em São José. Olha, na realidade a história continua, o Mineiro tá aí, um ambiente familiar, uma casa boa, continua com os mesmos quitutes aí, pizza, massa de batata. E continua, esse um ano que você ficou fora, ausente, mas perto, né, a gente tendo a notícia e tal, e agora a gente vai renovar uma parceria novamente. Mas, graças a Deus, bem. Longe dos olhos, mas perto do coração. E eu tenho certeza que o Mineiro acompanhou o trabalho da TV Maricá aí, né? Com certeza, a gente vem acompanhando direto pelo Facebook aí, mostrando as pessoas e tal. E agora a gente vai fechar a parceria com a TV. TV Mais num trailer, né? Mais uma vez, né, Mineiro? Agora, Mineiro, o Douglas está também fazendo um ano de
como é que chama? Carreira solo, né? Carreira solo. É um ano meu compadre fazendo carreira solo, em pleno sucesso, graças a Deus. Vem despontando aí. Você vê que toda vez que ele vem, a casa cheia. Maricá, Maria do Céu, semana passada, a casa cheia. Tá sempre lotado, o cara trazendo público. Tem um fã-clube muito bom. Isso é muito importante para a cidade. Agora, Mineiro, é importante para a cidade também o que você faz. O que tem de mulher bonita hoje aqui na casa não tá no gibi, né, Mineiro? É, mas Maricá é terra de mulher bonita, rapaz. O ambiente aqui é muito bom. Aí. Agora é só sucesso. É, eu fico bem à vontade em falar isso, porque você sabe que minha esposa não está aqui presente hoje. Ela vai me matar quando ela ver o programa. Mas, realmente, o trailer e pizzaria do Mineiro hoje está repleto de mulher bonita. Agora, e o caldo de vaca atolada, que não tem outro em Maricá. É só aqui no Mineiro, hein? É, continua aí o sucesso, a vaca atolada do Mineiro aí. Quem quiser vir experimentar, vai ser um prazer recebê-los. Agora deixa eu esfregar um pouco aqui no Mineiro, pra poder pegar um pouco do sucesso dele. Agora vamos acompanhar o show? Vamos acompanhar o show. Com vocês, Douglas Cali. Vamos circular! É curte, de duvidar, eu curto de novo. Só pra você deixar de besteira, só pra você parar de falar. Eu tô numa relação e não é uma ilusão. Eu faço o que eu quero, eu tenho o direito de me divertir. Eu tô numa relação e não em uma prisão. Se quiser brigar, joga essa mão, joga essa mão. Fala aqui com a minha mãe. Então, agora a gente vai falar com nada mais do que o Douglas Cali, meu amigo. Rapaz, há quanto tempo, né? Pois é, cara. Tá sumido você, hein, cara? Não, eu tô sumido, mas você sabe onde você me vê, né? Com certeza, com certeza. Tô acompanhando o seu sucesso e tô torcendo sempre. Muito obrigado. Você sabe que você já é parceiro do nosso programa. A gente faz agora 4 anos de programa. E você sabe que o Medina e a turma do programa Circulando tá sempre acompanhando o seu sucesso. Desde a época do Douglas e do Kleber. Você tem o quê? Já 1 ano, não é isso? Um ano, exatamente. Eu também tô acompanhando vocês e torcendo sempre aí pelo sucesso de vocês. Tava com saudade de falar com essa galera maravilhosa. Quero parabenizar vocês aí pelo programa. Mais uma vez, 4 anos. É, beleza, cara. Vai fazer dia 28 de fevereiro. A gente tá em janeiro agora, num especial de verão, né? E a gente tá gravando hoje a Festa do Branco. O que é a Festa do Branco pra você? Rapaz, a gente veio com essa proposta aqui, diferente pro Mineiro, né? Trazendo a nossa banda hoje. E graças a Deus... É, tá dando super certo, casa lotada. E a gente sempre tenta inovar, né? E a Festa do Branco é uma inovação pra trazer um lance diferente pra casa e até pro nosso show mesmo, pra galera que acompanha a gente. Falando em show, a gente tá agora em 2019. O que você tem pra dizer aí? 2019 que tá começando. Rapaz, CD novo vem aí. Novela de Mexicano é um sucesso. E o novo CD vindo... Novela de Mexicano. Você já viveu um dramalhão mexicano? Rapaz, todo mundo já viveu um dia, né? Esse negócio de vai e volta, né? De dia briga e à noite as coisas... Agora falando em vai e volta, você tá indo e voltando muito ou tá meio parado? Não, tô estacionado. Tô há 11 anos paradão, estacionado. Feliz, né? Família, minha família é maravilhosa. Tenho uma esposa linda. 3 filhas maravilhosas. Sou homem das mulheres. Você só fez filho e mulher, né? Só mulher. Só... É igual a mim. Eu só tenho filho e mulher. Só tenho uma, parei nela, inclusive. Só forra. Então fala aí, 2019, o que tá trazendo aí de bom pro Douglas? Olha, vem novo CD por aí. E a gente tá rodando o Brasil inteiro, como foi em 2018. E 2019 a gente continua aí com a divulgação do CD, rodando esse Brasilzão aí fora. Então vamos lá, contato para shows aqui embaixo. Fala aí, Douglas. É o DDD 21 992 59 5914. É o Douglas. Agora, Douglas, vou assistir um pouquinho o seu show agora, pode ser? Vem com tudo, vai ser top. A banda tá aí, estamos preparados. Vamos começar que o bicho vai pegar, hein? Então, não, peraí, eu não quero pegar bicho nenhum não, hein? Mas vamos ver a música, roda aí, vamos ver o show. Só que dessa história ninguém sabe fim. E aí, pessoal?
Fala aí, tudo bom? Como é que tá o Mr. Rei Momo, não é isso? Se preparando pra 2019. Vai voltar? Vou tentar de novo, vou tentar. E essa gata aqui, quem é que é? Essa é meu fechamento, namorada. Sua namorada, prazer, tudo bem? Você é a? Gleciane. Não entendi? Gleciane. Gleciane, é isso? Gleciane. Vocês dançam bem, hein? Obrigado, obrigado. Dançam bem. Tá se preparando pro carnaval? Carnaval, pra micareta, tudo completo. E você também gosta de carnaval? Quê? Você gosta de carnaval também? Com certeza, carnaval é vida. Carnaval é vida, então vamos dançar. É tudo colorido, é tudo colorido e alegria, então vamos dançar. Dança. Pra nascer hoje, eu não nasci pra perder. Nem vou sobrar de vítima das outros dias pra acabado. Não tem mais o tempo que passou, mas tem tempo dentro. A gente vai falar agora com Maria Luísa Paixão. Ela é uma apaixonada pelo programa Circulando, é uma telespectadora assídua, sempre assiste a gente, ou pela TV Mais ao vivo, toda terça-feira, ou pelas redes sociais. E ela também é uma grande fã do cantor Douglas. Tudo bem, Maria Luísa? Tudo bem, tudo maravilhosamente bem, né? Finalmente a gente se conhece pessoalmente, né? Finalmente, que eu só te conheço pelo Face, né? Tô adorando aqui o show do Douglas e conhecer você pessoalmente. E o Douglas, você acha que ele fez bem em separar do Kleber? Olha, não sei, eu não posso falar que ele fez bem, mas tá maravilhosa, tá muito bom do jeito que está. Um abraço pro nosso amigo Clebson, da dupla Douglas e Clebson. Estamos sempre também de olho nele. Ele é um grande profissional, assim como o Douglas. E a Maria Luísa, o que chama atenção na gente, em você, Maria Luísa, é que você, além de ser uma fã do Douglas, você curte tudo do programa Circulando e a gente fica muito feliz em ter você dando uma entrevista pra gente. É você, são pessoas como você que fazem o nosso trabalho acontecer. Então a gente só te agradece. Eu que agradeço a você e fico muito feliz de poder estar participando aqui dando essa entrevista pra você. Então, vamos circular, vamos ver mais um pouquinho do show do Douglas. Roda aí. Olha, o show do Douglas tá bombando e tá bombando aqui de gente também, né? Gente bonita aqui, né? Mulherada bonita, né? Então vamos ver se a gente fala com alguma mulher aqui. Olha só, vamos lá. Aquela ali tá de costas ali, ó. Vamos falar com ela. Vamos ver se ela fala com a gente aqui, peraí. Deixa eu abrir caminho aqui, ó. Ó, vamos ver, né? Vamos ver se eu não vou tomar um fora aqui. Vira pra cá. Como é que é seu nome? Débora. Tudo bom, Débora? Tudo. Conhece o programa Circulando? Conheço. E tá gostando, tá gostando aqui do show hoje? Tô gostando. A gente veio do pessoal do projeto Dança é Vida, que a gente vai estar inaugurando lá no Caju. Aí nós viemos prestigiar aqui o show e o aniversário da nossa amiga Denise também. Ah, tem gente que tá aniversário. Quem que tá aniversariando? O Douglas acabou de falar. A Denise tá lá. Vamos falar com a Denise também. Agora então você vê sempre o programa? Sim, tô sempre assistindo. Agora vem cá, Débora. Você tá bonita, você é bonita, né? Agora você é solteira, é casada ou tá aberta pra negócio? Aberta pra negócio. Ó, tá aberta pra negócio, né, gente? Então você já sabe. Quiser namorar com a Débora, manda um WhatsApp pra gente, o WhatsApp do programa tá aqui embaixo, que a gente faz a ponte. Não me enrole. Vamos circular! Ô Douglas, é ela
Camila, que é a Denise? Não. Camila. São duas gerações. Tá, tá. Quem que tá fazendo aniversário aqui? Eu. Ah, é você? É. Parabéns. Obrigada. Você é fã do Douglas? Sou. Há muito tempo ou pouco tempo? Já tem mais de um ano, né, Douglas, que eu venho seguindo ele. Olha pra câmera da TV Mais Maricá ali. E fala, com a gente como é que é fazer aniversário no show do Douglas. Olha, eu escolhi passar o meu aniversário com ele. Esse ano que eu tive essa oportunidade. Mais uma primavera? Mais uma primavera, com certeza. Você tá bonita, hein? Obrigado. Ela tá bonita ou não tá? Tá linda demais, ela é maravilhosa. Eu sempre procuro me arrumar. Eu gosto muito do Douglas. Eu tenho duas paixões, a Xuxa e o Douglas. Agora você é casada, solteira ou tá aberta pra negócio? Eu sou separada e solteira na pista pra negócio. Então já sabe, ela tá fazendo um aniversário hoje, tá solteira e tá na pista aberta pra negócio, não é isso? Sim, com certeza. Nome completo. Olha, você quer que eu fale tudo? Claro, a gente vai mandar aqui pro pessoal que assiste a TV Maricá o WhatsApp e quem quiser namorar com você vai mandar o WhatsApp. Nome! Denise Ferreira do Vale. Qual o seu Facebook? É o meu nome, se digitar. É o seu nome? Isso, vai encontrar. Então não vamos exibir o WhatsApp dela, mas o WhatsApp do programa tá aqui embaixo. Quem quiser namorar com essa menina maravilhosa, é só entrar em contato com a gente que a gente faz a ponte. Não é namoro na TV, mas é parecido, tá bom? Sim, tá bom, obrigado. Então vamos ouvir mais o nosso amigo Douglas. Maravilha! Parabéns, Regina, aí, parabéns. Hoje. Camilinha, parabéns, hein? Olha, gente, olha. Ah, tem mais uma aqui, vem cá, Camila, vem cá. Tá fazendo aniversário hoje, é? Camila, né? É, pra você eu posso perguntar, quantos anos você fez hoje? 10 anos? E você gosta do Douglas? Gosto. O que, que você gosta mais de ouvir? Funk, música sertaneja, samba, MPB, rock, o que, que você gosta mais? Todas. Todas? Então o Douglas vai cantar uma música agora especial pra você, pode ser? Maravilha, né? Vamos dar uma paradinha, Luiz. Vamos naquele intervalo. Vem aqui hoje. Ei! Bora bailar! Eu comecei a namorar só pra tentar me consertar. Eu fiz de tudo pra mudar, mas só que deu errado. Deixa eu te contar. Bebendo cachaça, pois o meu amigo não deu certo, então.